Fazer que Tem sair que na mexer morte. de perna. Caso faz mal. Caralho! Um vilão revela muitas coisas quando não sabe que está sendo observado. Ah. Que eu tô entendo. Eu acho que estamos kits. Pronto, todo mundo tá feliz agora. Menos você. Ah, como é que eu não peguei, velho? Na verdade, vai